Olá, sejam bem-vindos ao 4º Congresso Internacional de Tecnologia na Educação. Meu nome é Silvia Cristina Beoso Junqueira de Andrade, sou coordenadora do curso de nutrição aqui em Lins, né? E em nome do Unisalesiano, eu agradeço sua participação neste evento tão relevante na atualidade. O 4º Congresso Internacional de Tecnologia na Educação propõe reflexões necessárias e fundamentais para uma educação verdadeiramente empoderadora e para quem pretende estar em constante evolução. A palavra é sua, mas a satisfação é nossa de tê-la aqui conosco. Eu sou Thais Borges, sou nutricionista pela Universidade Estadual do Ceará, tenho mestrado em nutrição pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, a UFRN, e atualmente sou doutoranda em ciências da saúde também pela UFRN. Eu vou compartilhar minha tela com vocês. Então, hoje nós vamos conversar sobre tecnologia de informação e comunicação para a utilização da IDSI, que é a Padronização Internacional para Dietas na Disfagia. Aqui é o sumário da nossa conversa de hoje. Nós vamos conversar entendendo o que é disfagia, quais são as suas classificações, como se determina o seu grau, né? O exame que a gente pode realizar para diagnosticar a disfagia, dentre outras coisas. Em seguida, nós vamos refletir sobre a importância de se padronizar as terminologias no contexto da disfagia. Depois, nós vamos conhecer de fato o IDSI e os testes dos níveis de consistência. E por fim, nós vamos entender, contextualizar um pouquinho como a tecnologia pode contribuir para a utilização do IDSI na prática. Então, prazer mais uma vez, sou Thais Borges, eu já falei as minhas titulações, mas além disso, eu também faço parte do Observatório Multidimensional de Nutrição Inclusiva, que é vinculado à Universidade Federal Fluminense. Também sou membro do grupo de pesquisa nas doenças raras, metabólicas e neurológicas, o grupo MINDS, da UFRN. Atualmente estou colaborando com o programa de atenção a doenças neuromusculares do UOL, que é o Hospital Universitário Onofre Lopes, aqui na cidade de Natal. Estou como professora convidada da pós-graduação do IPGS, ministrando a disciplina de nutrição inclusiva. Fui professora substituta do Departamento de Nutrição da UFRN e tive o grande prazer e honra de ser organizadora e autora do livro de Nutrição Inclusiva, Diversidade e Inclusão em Alimentação e Nutrição. Antes de nós entendermos o que é disfagia, é importante que a gente conheça quais são as fases da deglutição. Porque a deglutição é um processo fisiológico que deve acontecer de forma muito bem coordenada. O momento que a gente deglute e o momento que a gente para de respirar para que essa deglutição aconteça de forma correta. E por que que essa imagem aparece, né? Antes da gente conhecer as fases da deglutição? Porque ela representa a primeira fase da deglutição, que se chama fase antecipatória. E ela está relacionada à nossa vontade de comer. A gente tem vontade de comer quando observa o alimento, quando sente o cheiro, né? Quando está em convivência com outras pessoas. Tudo isso vai nos deixar com vontade de comer e é aí que se inicia a fase da deglutição. Depois nós temos as fases propriamente ditas, que são a fase oral, a fase faríngea e a fase esofágica. Na fase oral, aqui representada pela essa primeira imagem, vai acontecer o quê? A formação do bolo alimentar, que aqui esse pontinho verde que vocês podem observar na imagem. Então a gente mistura o alimento com o auxílio dos dentes e através da língua a gente vai jogando esse alimento para que ele possa ser misturado com a saliva e assim a gente consiga formar o bolo alimentar. Importante salientar que o bolo alimentar precisa estar coeso para que ele possa ser deglutido com segurança. Então, nessa primeira fase da deglutição, nós temos que ter uma força mastigatória muito eficiente para conseguir triturar o alimento, misturar ele com a saliva e formar um bolo alimentar coeso. Depois dessa fase, nós vamos entrar na fase faríngea. Ah, e é importante dizer que a fase oral, ela é voluntária, certo? As outras são involuntárias. Então, quando a gente está finalizando a fase oral, quando esse bolo alimentar já está pronto para ser deglutido, a gente começa a fase faríngea, que é involuntária. O que que acontece nessa fase faríngea? O nosso palato mole,
ele vai bloquear a nasofaringe para que não haja regurgitação nasal de alimento, tá? Esse é o primeiro bloqueio respiratório que a gente realiza de forma involuntária para evitar esse escape de alimento pelo nariz. E a epiglote, ela vai bloquear a faringe para que o alimento ele possa, de fato, passar pela via esofágica e não pela via respiratória. Então, na fase faringe, a gente tem os dois bloqueios respiratórios, da nasofaringe, evitando regurgitação nasal, e da epiglote, evitando que o alimento adentre, né, na glote, passando pela traqueia e possa chegar até os pulmões. E a fase esofágica é quando o alimento ele já está caminhando pelo esôfago, através dos movimentos peristálticos, né, do esôfago, para que em seguida ele chegue até o estômago e possa ser, continuar o caminho no trato gastrointestinal. Então, a deglutição, ela acontece de forma rápida e muito coordenada. Quando existe alguma dificuldade ou alguma disfunção em alguma dessas fases, seja oral, faríngea ou esofágica, a gente tem a presença de disfagia, tá? Então, a disfagia é esse comprometimento da deglutição em alguma dessas fases que eu falei anteriormente, que existe dificuldade na passagem do alimento da boca para o esôfago. A disfagia, ela tem consequências como perda de peso, porque vai impactar na ingestão de alimentos, desidratação, porque também vai impactar na ingestão de água, pneumonia aspirativa, que é uma das principais complicações graves da disfagia, insuficiência respiratória e o comprometimento do estado nutricional, da qualidade de vida e do prognóstico de algumas doenças. Por que a disfagia influencia na qualidade de vida? Porque a pessoa com disfagia, ela vai começar a ter medo de comer na frente dos outros, devido aos sintomas, né? Aos sinais de disfagia que serão observados, que mais na frente eu vou falar para vocês. Então, começa a causar um isolamento social, né? Essa ansiedade antes de comer, com medo de se engasgar, tá? E também pode comprometer o prognóstico de algumas doenças, como, por exemplo, esclerose lateral amiotrófica, a ELA, que é uma doença neurodegenerativa, onde a perda de peso promove uma progressão mais rápida da doença. Então, paciente que tem ELA e que apresenta disfagia, a gente precisa ter um cuidado mais atento, porque a perda de peso provocada pela disfagia pode fazer com que a doença caminhe de forma mais rápida, tá? Então, é muito importante a gente cuidar nesse caso específico da ELA. Aqui é um fluxograma que mostra a classificação da disfagia. Então, ela pode ser classificada em orofaríngea e esofágica. A orofaríngea, ela vai apresentar sintomas como o engasgo, a tosse, a regurgitação nasal, certo? A dificuldade de respirar, o cansaço durante a alimentação. E ela tem como principais causas as questões, as doenças cerebrovasculares, né, o acidente vascular cerebral, as doenças neurodegenerativas, a paralisia cerebral, a distrofia muscular, miosites. Então, está relacionada principalmente a essas causas e a ingestão de líquido vai ser mais difícil do que a ingestão de alimentos sólidos no caso da disfagia orofaríngea. Já a disfagia esofágica, ela apresenta como sintoma um relato muito comum dos pacientes, que é a sensação de alimento entalado, o entalo. Eu engoli, mas parece que o alimento realmente não passou pelo esôfago, ele está preso na minha garganta. É um relato muito comum e que já nos sinaliza uma possível disfagia do tipo esofágico, uma disfagia mais baixa, tá? Aqui também a gente vai ter dificuldade para alimentos sólidos e líquidos, a depender da causa. E a esofágica, ela vai estar muito relacionada a câncer de cabeça e pescoço, estenose no esôfago, refluxo, certo? Então, são os dois tipos de disfagia que vão causar os sintomas que a gente observa, né? Que a gente escuta do paciente. Então, é engasgo, regurgitação nasal, tosse durante a refeição, sensação de alimento preso na garganta. O diagnóstico da disfagia, ele pode ser feito por algumas formas, mas a videoendoscopia da deglutição é um dos principais exames utilizados na prática clínica para o diagnóstico da disfagia, tá? Ele é um exame que é feito por uma equipe multidisciplinar, é um exame de imagem,
Aqui nessa foto retirada do Google, vocês podem ter mais ou menos uma ideia de como é esse exame. Então, é inserido o nasofibroscópio no nariz do paciente. Quem realiza esse exame é um médico otorrino. E durante o exame, o paciente ele vai comendo alimentos em diferentes níveis de consistência. E aqui no visor, a equipe consegue literalmente assistir o momento da deglutição, para que possa ser identificado aonde que está realmente o problema, tá? Então, o fonoaudiólogo, ele inicia o exame fazendo essa avaliação anatômica, né? E do movimento das estruturas da faringe durante a fala e a respiração. Depois, o médico otorrinolaringologista faz a avaliação propriamente dita dessa dinâmica da deglutição e vai ofertando os alimentos em diferentes níveis de consistência. E, por fim, o nutricionista realiza as intervenções alimentares, comportamentais, e o fono também pode contribuir com esse momento, promovendo orientações relacionadas à mudança de postura durante a alimentação, para facilitar a deglutição. Certo? Então, aqui no UOL, no Hospital Universitário Onofre Lopes, em Natal, a gente realiza esse exame e ofertamos diferentes consistências, que são o nível 0 do ITSE, que daqui a pouquinho vocês vão entender qual é, o nível 4, o nível 2 e o nível 7. Então, o paciente ele vai consumindo esses alimentos e a gente consegue perceber a dificuldade do alimento é para o nível 0, a dificuldade do paciente é para o nível 7, ele tem escape oral, ele tem presença de resíduo, e a partir disso a gente determina o grau de disfagia e consegue promover uma assistência nutricional mais assertiva, né? Tirando de fato aquilo que realmente representa risco de engasgo para o paciente com disfagia, para que ele não fique apenas consumindo uma alimentação somente pastosa, mas dependendo do grau, ele pode ter um limiar maior, né? Ele pode ter mais possibilidades de consistências alimentares. Essa tabelinha mostra a classificação de Macedo, que nos remete ao grau de disfagia, né? Então, a gente tem disfagia leve, moderada ou grave, a partir das observações desses sinais durante o exame da VED. Então, o número de deglutições é observado. O ideal é que a gente deglutem até 3 vezes. Então, o paciente que demora muito para conseguir deglutir um alimento, né? Quando essa deglutição é mais de 3 vezes, a gente já tem um sinal de disfagia. A estase salivar, que é a presença de saliva na região das valéculas, dos seios piriformes. Vou mostrar uma foto daqui a pouco para vocês. O resíduo de alimento, que é a sensação de que a garganta está suja, né? O paciente relata dessa forma. Eu sinto que eu não limpei a minha garganta. Eu sinto que tem alimento preso na minha garganta. Isso é um sinal de resíduo, né? Então, depois da deglutição, restam pequenos pedacinhos de alimento, de bolo alimentar ali na região da faringe. A regurgitação nasal, que mostra um comprometimento lá da fase oral da deglutição, né? Onde não há o bloqueio da nasofaringe, o alimento acaba escapando para a região da nasofaringe. A sensibilidade, onde o médico ele toca a faringe com o nasofibroscópio para ver se o paciente reage, se apresenta tosse, né? Porque tem algumas causas de disfagia que o paciente realmente tem essa sensibilidade diminuída e isso vai impactar na deglutição com eficiência. A penetração e a aspiração, que são as complicações mais graves, né? Então vejam, ó, que quando um paciente, uma pessoa com disfagia, aspira alimento, ele já é classificado como uma disfagia grave, né? Significa que esse alimento passou pela glote, traqueia e foi para a via respiratória e não para a via digestiva, tá? Essa imagem mostra uma VED, tá? Aqui é a nossa garganta, nossa faringe. Essa estrutura é a epiglote. Então, quando a gente está deglutindo, a epiglote tapa as cordas vocais. Aqui são as nossas cordas vocais. Então, é como se ela fosse uma tampinha, certo? Ela está aqui. Quando eu vou deglutir, ela tapa as cordas vocais para que o alimento passe pelo esôfago e não adentre a via respiratória. Aqui são os seios piriformes, mais atrás. E aqui, posterior à epiglote, a gente tem a valécula. Então, vou mostrar agora uma imagem de uma disfagia grave, tá? Que a gente observou em um exame. Então, vejam,
esse coloridinho e azul é o alimento, porque a gente precisa colorir o alimento para conseguir identificar, né? E azul, a gente não tem nenhuma secreção azul no nosso organismo, por isso que a gente opta por colorações assim, para não confundir com sangramento, com algum pus, algo relacionado à infecção, tá? Então, aqui é a epiglote, e aqui percebam, ó, como eu tive tanto penetração como a aspiração do alimento. Os seios piriformes estão cheios de alimento, a região da valécula aqui atrás da epiglote também está cheia de alimento. Então, esse é um exemplo de paciente com disfagia grave, onde ele teve escape oral, presença de penetração, de aspiração, resíduo. Isso aqui foi após a deglutição. Então, aqui significa resíduo alimentar, estase salivar, certo? Então, é um caso realmente grave de disfagia. Então, qual é o tratamento da disfagia? Modificar a consistência do alimento. Então, a literatura mostra que o tratamento mais eficaz para a disfagia é realmente modificar a consistência da dieta para o grau da disfagia. A VED acaba sendo um exame muito assertivo, porque a gente consegue enxergar, a partir da visualização do exame, qual é o problema, se é resíduo, se é escape, certo? Se é estado salivar, e consegue identificar também o grau da disfagia. E a depender do grau, a gente vai excluir mais ou menos, certo? Mas a literatura já é consistente em relação a isso, de que na disfagia a gente precisa trabalhar a modificação da consistência alimentar para que a deglutição aconteça de forma segura. Mas por que é importante a gente pensar em terminologias padronizadas? Essa revisão sistemática, publicada em 2015, fala justamente da influência da modificação da textura dos alimentos e da consistência dos líquidos na fisiologia e função da deglutição. E esse artigo aponta que a diversidade de terminologias nas modificações dietéticas traz algumas consequências, como dificuldade para orientar a produção e o preparo das refeições. Quando a gente pensa na disfagia, o paciente precisa entender qual é a consistência que ele vai consumir. A pessoa que prepara a refeição, né, o cuidador, o familiar, o acompanhante daquele paciente, também precisa entender qual vai ser essa consistência. Quando a gente pensa no ambiente hospitalar, a equipe da cozinha precisa fazer, né, preparações adaptadas para pacientes com disfagia. Então, quando eu tenho diferentes terminologias, eu tenho essa dificuldade na compreensão, porque em cada lugar vai ser um termo diferente. A gente não tem uma uniformização. Então, é um ponto negativo de não haver uma padronização. Dificulta também o estabelecimento de metas terapêuticas por meio da equipe. Proporciona diferentes interpretações. Abre espaço para a subjetividade. E a subjetividade na disfagia pode representar o risco de pneumonia aspirativa, né? Que é uma complicação grave. E também o artigo aponta que as terminologias diversas que a gente conhece, elas foram desenvolvidas com base em opiniões de especialistas e grupos focais. Então, a gente parte para a reflexão um pouquinho do grau de evidência dessas terminologias diversas. E que isso pode divergir de um país para o outro, tá? Essa é uma das terminologias muito conhecidas, que é líquido ralo, néctar, mel e pudim. Quando a gente pensa na consistência de líquidos. E aí a gente pode refletir a partir da observação dessas imagens, né? Líquido ralo, talvez seja mais fácil de compreender. Líquido ralo, um chá, uma água, um suco mais fininho, né? Um suco de limão, de laranja. Mas será que todo mundo consegue compreender a consistência de néctar? Algumas pessoas podem ouvir a palavra néctar e entender néctar como mel. Outras podem entender néctar de fruta. Né? Então, eu não tenho como garantir, utilizando a terminologia néctar, que o paciente, na casa dele, no seu familiar, ele vai conseguir consumir os alimentos com segurança, tá? Pudim é outra coisa que pode gerar confusão entre as pessoas com disfagia, né? Por quê? Porque depende da referência do pudim. De repente, eu posso estar orientando o meu paciente, informando que ele precisa ter uma dieta na consistência de pudim, e na minha cabeça está um pudim mais denso, mas o paciente pode pensar que é um pudim mais molinho, mais pegajoso, porque para ele, aquela é a referência de pudim. Então, eu posso acabar perdendo informação, abrindo espaço para interpretações diferentes, e isso vai impactar diretamente na segurança alimentar da pessoa com disfagia, tá? Então, a consistência pastosa, de forma geral,
ela é evidenciada na literatura como a mais segura e eficaz no tratamento da disfagia. Então, tratamento da disfagia, a gente precisa modificar a consistência. Qual é a consistência que geralmente é a mais segura? A consistência pastosa. Por quê? Porque a consistência líquida, quando a gente pensa no alimento líquido, ele exige um maior controle fisiológico da deglutição. Lembra que eu iniciei a minha fala mostrando as fases da deglutição, mostrando que é um processo coordenado, que eu preciso bloquear a via respiratória para deglutir com segurança? Isso exige um controle, uma coordenação motora muito fina. Eu preciso ter isso muito bem ajustado. Qualquer condição de saúde que dificulte essa coordenação motora vai gerar uma disfagia, né? Por quê? Porque o líquido ele flui muito rápido. Então, às vezes, o paciente não consegue controlar essa deglutição, ele tem um atraso para fechar a via respiratória e o líquido já fluiu, porque ele é fino demais, certo? Ele tem uma velocidade de fluxo muito maior do que uma consistência pastosa. Já o alimento sólido, ele traz outras dificuldades, como força mastigatória. Lembra lá da primeira fase da deglutição, a fase oral, onde eu preciso triturar o alimento, misturar com a saliva para formar o bolo alimentar coeso? Isso é a força mastigatória, né? Então, em algumas condições, isso pode ser difícil. Por exemplo, eu preciso, para consumir um alimento sólido, ter uma dentição preservada. Então, quando a gente pensa em pacientes que não têm dentição completa, ou que utilizam prótese dentária e essa prótese não está bem ajustada, isso vai influenciar na força mastigatória. Esse paciente não vai conseguir triturar o alimento da forma correta, não vai formar um bolo alimentar coeso. Outra coisa que pode influenciar, produção de saliva. Então, condições de saúde que possam diminuir a produção de saliva vai influenciar na formação de um bolo alimentar coeso, ou saliva em excesso, tá? Também pode contribuir para disfagia. E maior propulsão de língua. Então, quando a gente pensa em fraqueza muscular, é muito comum pensarmos nos movimentos dos membros inferiores, né? Mas a fraqueza muscular também influencia a mastigação. Também vai influenciar essa força mastigatória. Então, hipotonia muscular, a fraqueza muscular que pode ser comum em idosos ou em doenças neurodegenerativas, vai impactar também na deglutição. Por isso que a literatura traz que a consistência pastosa, ela está aí no meio do caminho, entre o líquido e o sólido. A consistência pastosa, por ser mais espessada, ela tem uma velocidade de fluxo menor. Então, o alimento vai fluir mais devagar e eu vou ter mais tempo de realizar o fechamento das vias respiratórias. E por ser uma consistência pastosa, eu não vou ter tanta força mastigatória. Por isso, vai ser mais fácil deglutir, certo? Mas aí, quando a gente pensa em consistência pastosa, eu também posso ter interpretações diferentes. Eu também posso não garantir a segurança alimentar do paciente com disfagia. Por exemplo, observem essas três imagens aí no slide. A primeira é um purê de jirimum. Ele foi feito, né? O jirimum foi cozido, amassamos o jirimum com garfo, misturamos com leite, um pouquinho de manteiga, pronto, formou o purê. A segunda imagem representa um doce de leite. E a terceira, uma papa. Então vejam que são alimentos que estão na consistência pastosa, mas que mesmo assim apresentam características diferentes. O alimento 1 e 2 não está seguro para quem tem disfagia. Por quê? O purê de jirimum, ele está com a presença de partes fibrosas do jirimum e tem grumos. Ele não está com a textura completamente lisa. E isso vai gerar o quê? Resíduo. O alimento vai ficar lá na valécula, nos seios piriformes, vai ficar preso na garganta. O paciente não vai conseguir realizar essa limpeza de forma adequada. E esses pequenos pedacinhos que podem ficar na região dos seus piriformes da valécula podem ir para a via respiratória, né? E gerar um engasgo. O doce de leite, do mesmo jeito, tem uma textura lisa, tem uma consistência pastosa, sim, mas é pegajoso. Percebam aí, ao inclinar a colher, como esse alimento não consegue escorregar da colher? Ele fica muito preso na colher ainda. Por quê? Porque tem uma característica pegajosa. Tá? E esse terceiro alimento, vejam como a inclinação da colher, o alimento caiu com facilidade. É uma papa que está numa consistência pastosa e segura para quem tem disfagia. Mas quando eu falo apenas pastoso, eu dou liberdade para o paciente pensar que esse jirimum, purê de jirimum, está seguro e que esse doce de leite também é seguro, porque todos são pastosos. Certo? Então é por isso que é importante padronizar a terminologia. E é aí que vem o ITSE.
né? O IDSE, esse é inclusive um artigo publicado pela equipe do IDSE, que veio mostrar para a comunidade científica a importância de padronizar as terminologias. Então, a equipe mostra que a padronização internacional, né, ela traz uma segurança aprimorada do paciente com disfagia, porque não vai dar espaço para interpretação subjetiva. A consistência é essa e pronto. O paciente ele vai ser ensinado a identificação dessas consistências. E isso representa uma evolução no campo do tratamento da disfagia, certo? O artigo também traz um dado muito interessante sobre a asfixia por alimentos, mortes causadas por asfixia de alimentos. E ele aponta que, geralmente, a asfixia por alimentos acontece em indivíduos com dentição parcial ou ausente, porque não vai ter força mastigatória suficiente, o bolo alimentar não vai estar coeso, essa deglutição não vai ser segura. Os alimentos de textura mais dura e fibrosos são os mais relacionados à morte por asfixia e que há dúvida em relação à textura e o rótulo dos alimentos, né? A gente tem muitos alimentos, principalmente espessantes alimentares, que traz a terminologia de néctar, de mel, isso pode confundir os pacientes. A questão da textura pode não ter grumo, pode ser pegajoso, isso gera muitas dúvidas e que esteve, né? O estudo publicado pela equipe do IDSE avaliou relatórios de autópsia onde constava morte por asfixia, né? E isso foi relatado, foi apontado como uma possível causa para essa asfixia de alimentos, né? Por alimentos. Então, vejam realmente a importância de nós termos uma padronização, né? E a nível internacional, porque o IDSE é internacional. Então, em qualquer lugar do mundo, as terminologias são as mesmas. Isso facilita a comunicação entre equipe, entre serviço e principalmente com o paciente. Então, o IDSE é a sigla, né, que a tradução para o português significa Iniciativa Internacional de Padronização de Dietas para a Disfagia. E o objetivo foi justamente desenvolver definições padronizadas a nível internacional, para poder descrever as consistências de alimentos líquidos espessados que vão ser utilizados no tratamento da disfagia, tá? Esses são os níveis de consistência do IDSE. Ele apresenta esse diagrama, que são duas pirâmides que se conectam em dois níveis. Então, tem uma pirâmide para alimentos líquidos, e para alimentos. Então, o primeiro nível de consistência é o nível zero, e ele é nomeado de líquido fino. O segundo nível é o 1, nomeado de muito levemente espessado. O 2 é o levemente espessado. O 3 é o moderadamente espessado, que significa o alimento liquidificado. O 4 é o extremamente espessado, que remete a um alimento mais pastoso, mais de purê. O 5 é o moído e úmido. O 6, o macio e picado. E o 7, ele se subdivide em dois outros níveis. O 7, fácil de mastigar. E o 7, normal ou regular. E percebam que, a partir do nível 5, o IDSE classifica o nível 5 em diante como alimentos de transição. Por quê? Porque a partir do nível 5 que a gente vai ter força mastigatória. Do nível 4 para baixo, a pessoa não precisa ter força mastigatória. Eu não preciso mastigar para engolir esses alimentos do nível 4 para baixo. Então, a gente consegue orientar a equipe e o paciente utilizando essas terminologias do IDSE. Certo? Então, o nível zero no IDSE vai ser sempre o líquido fino. E o IDSE apresenta as características importantes para que eu tenha certeza que aquele alimento é do nível zero, tá? Aqui é um exemplo de dois alimentos iguais que estão com modificações dietéticas diferentes. Modificação dietética não é só espessar o alimento, adicionar um amido de milho, uma gelatina, chia, aveia, enfim. É também modificar a parte do corte. Então, nesse caso, eu tenho uma mamão apresentada em fatia e uma mamão picada em pedaços pequenos. Então, eu tenho o mesmo alimento com modificação dietética diferentes. Esses dois alimentos estão em níveis diferentes do IDSE. Isso facilita a explicação para o paciente. E lá na frente, eu vou mostrar para vocês quais são os níveis de consistência desses dois alimentos, tá? Desse alimento que está modificado em duas formas diferentes. Aqui são os testes do IDSE. Então, o IDSE, ele estudou, né, a equipe do IDSE estudou para ver qual era a melhor forma de testar os alimentos. Eles optaram por escolher testes que todo mundo tivesse acesso, então eles utilizam utensílios para poder realizar esse teste. A gente tem o teste fluxo, a gente tem
o teste de inclinação da colher, o de pressão do garfo, o de separação do garfo e o de gotejamento do garfo. Então, a depender do nível de consistência, a gente aplica um desses testes para ter certeza. O alimento está no nível 4, o alimento está no nível 5, né? E a partir disso, o paciente ter certeza se ele pode ou não consumir. Aqui é o teste de fluxo. Ele é usado para os níveis 0 a 4, porque justamente vai testar como o líquido vai fluir. Então, como é que a gente faz? A gente usa uma seringa de 10 ml, que tem um tamanho padrão de 61,5 milímetros, é só olhar na etiqueta da seringa, tá? Tira o êmbolo da seringa, coloca o dedo na saída da seringa para o alimento não gotejar, né? Preenche a seringa com o alimento que eu quero testar. Então, por exemplo, eu quero testar um suco de acerola. Então, eu vou preencher até 10 ml com suco de acerola. E eu vou marcar 10 segundos no cronômetro. Marcando 10 segundos, eu vou retirar o meu dedo da saída da seringa e eu vou deixar o suco fluir por essa seringa em 10 segundos. Passou 10 segundos, eu vou obstruir de novo a saída da seringa. E aí eu vou observar qual foi o volume de suco que restou na seringa. E a partir disso, eu vou classificar o alimento. Então, por exemplo, se em 10 segundos o alimento fluir completamente, não restar nada na seringa, então é um alimento que vai ser classificado como nível 0. Se em 10 segundos restar na seringa entre 1 e 4 ml, esse líquido vai ser classificado como nível 1. Se em 10 segundos restar entre 4 e 8 ml, é classificado como nível 2. Entre 8 e 10 ml, é classificado como nível 3. E se durante 10 segundos não fluir nada, é um alimento classificado como nível 4. Então, a gente explica isso para o paciente. Todo mundo consegue ter acesso a uma seringa. E o paciente consegue testar isso em casa. E à medida que ele vai testando os líquidos, ele vai pegando o jeito do preparo, né? Se eu colocar mais fruta, ele vai ficar no nível tal. Se eu colocar mais água, ele vai ficar mais fino, então vai ficar no nível tal. E ele consegue saber se aquilo é seguro ou não para ele. Esse outro instrumento é o funil do IDSE, que é o instrumento mais recente. Ele foi elaborado pela equipe do IDSE e também é utilizado para o teste de fluxo, certo? Então, a vantagem dele é porque ele já vem estampado aqui, ó. Nível 1, se ficar entre 4 e 1 ml. Nível 2, se ficar entre 4 e 8. E nível 3, se ficar entre 8 e 10. Então, você já olha direto qual é o nível de consistência do alimento. Então, você classifica de forma mais rápida. Mas todos os dois instrumentos são permitidos pelo IDSE, a seringa e o funil. Aqui é uma imagem mostrando, né, a seringa que foi preenchida com o suco. E após 10 segundos, restou na seringa, ó, 2 ml. Então, se restou 2 ml, tá onde? Entre 1 e 4. Então, esse líquido pertence ao nível 1, muito levemente espessado. O próximo teste é o de gotejamento do garfo. E ele é aplicado para os níveis 3, 4 e 5, certo? O nível 3 é qual? Moderadamente espessado. Qual é a característica desse teste? O alimento vai ficar gotejando entre os dentes do garfo. É um alimento que não pode ter textura de grumos, de pedaços, tem que ser uma textura lisa. E que não é necessário para consumir um alimento no nível 3, o processamento oral, a mastigação. Porque é um alimento, né, que já está nessa consistência mais triturada. Então imagine uma sopa de legumes que foi liquidificada, que depois foi passada na peneira, para tirar todos os grumos, né, partes fibrosas. Então, se você pega um garfo e tenta pegar a sopa com o garfo, essa sopa vai ficar gotejando, dependendo de como você tenha feito, né? Então, por exemplo, se o paciente ele pode comer a partir do nível 3, ele vai ter que testar esses alimentos, essa sopinha que ele faz, quem fizer por ele ou ele mesmo vai ter que testar. Pegou a sopa com o garfo, a sopa ficou gotejando entre os dentes do garfo, está seguro. É uma sopa do nível 3, logo você pode consumir. Certo? Então, a gente explica dessa forma para o paciente para ter certeza que a minha orientação está, de fato, sendo compreendida. O nível 4, né, no teste de gotejamento do garfo, já é mais espessado. Então, vejam, ó, o 3 é moderadamente espessado, o 4 é extremamente espessado. Então, aqui é como se eu colocasse mais legumes na sopa ou adicionasse amido de milho na sopa. E aí, quando eu pego essa sopa com o garfo, ela não vai gotejar.
mas escorre um pouquinho para baixo do garfo. Então, forma essa pontinha abaixo do garfo. Então, essa sopa que tem mais legumes, que tem amido de milho, ela não é do nível 3, é do nível 4, se adquirir essa característica de escorrer um pouquinho para baixo do garfo e formar essa pontinha. Certo? Então, o que, que o ITSE fala? Aqui está exatamente como tem no documento deles, que é essa referência de Chero 2017. O alimento fica acumulado sobre o garfo e uma pequena quantidade pode fluir e formar uma ponta abaixo dos dentes do garfo. Da mesma forma, tem que ter textura lisa, não pode ter grumos, não pode ter textura pegajosa e também não é necessário processamento oral. A gente consegue deglutir sem obrigatoriamente mastigar. Já o nível 5, que é o nível moído e úmido, eu tenho uma consistência ainda mais espessada. Então, aqui não vai fluir nada por entre os dentes do garfo. O alimento vai ficar completamente em cima do garfo, tá? Então, também tem que ser macio, úmido. Eu não posso ter um líquido separado. Então, nesse caso aqui, a sopa teria que ser ainda mais consistente. Eu não poderia deixar nem um pouquinho de líquido escorrendo, certo? Para que eu consiga classificar aqui como nível 5. Desculpa. O próximo teste é o de inclinação da colher. E ele também vai ser utilizado para os níveis 3, 4 e 5, tá? Então, quando eu vou usar o teste de inclinação da colher no nível 4, qual é a característica? Eu vou inclinar a colher e esse alimento, olha, observem, ele vai escorrer com facilidade. Ele vai cair com facilidade, a colher vai ficar limpa ou só um pouquinho suja. Eu não vou ter muito alimento grudado na colher. Certo? Por quê? Porque nesse nível 4, o alimento não pode ser pegajoso. Então, lembram daquela foto do doce de leite? O doce de leite estava na consistência pastosa. Mas quando a gente fez o teste de inclinação da colher, ficou muito alimento grudado na colher. Logo, nos mostra que é um alimento pastoso, mas que tem uma consistência pegajosa. Assim, não pode ser classificado como nível 4. Porque a colher tem que ficar limpa ou só um pouquinho suja. Tá? Para ser classificado como nível 4. Aqui é um exemplo melhor para vocês entenderem. Então, aqui é um exemplo de um alimento que passa no teste de inclinação da colher para o nível 4. E aqui não passa, ó. Então, iogurte. Aqui a gente pode testar iogurte, papa de aveia, papa de maisena, mingau, doce, sobremesas. Fez o teste de inclinação da colher e a colher ficou suja dessa forma, né? Eu tive que balançar bastante a colher para o alimento cair. Ficou muito alimento grudado na colher. Então, este alimento não é nível 4 do ITSE. Ele é nível 7 regular. Logo, o paciente não pode consumir. Dependendo, claro, do grau de disfagia. Tudo é orientado por meio do grau de disfagia, certo? E a gente orienta atualmente os pacientes com disfagia através do ITSE. O próximo teste é o de pressão de garfo. Ele é aplicado para os alimentos de transição, ou seja, nível 5, 6 e 7. Qual é a característica desse teste? O alimento, ele vai ser separado facilmente entre os dentes do garfo. Então, aqui, ó, é uma fatia de pão que ela foi umidificada, porque eu não posso oferecer o pão seco se a restrição é o nível 5. Então, ela foi umidificada e quando eu aplico essa pressão do garfo, o alimento passa pelos dentes do garfo, amassa o alimento, o garfo amassa o alimento, certo? Aqui eu não preciso colocar muita pressão. Imagine um mamão. Quando você pega o mamão e faz o teste de pressão do garfo, ele vai amassar facilmente. O mamão vai passar entre os dentes do garfo, certo? Acho que fica melhor para vocês entenderem o exemplo. O teste de pressão do garfo para o nível 6 já vai ter uma outra característica, que é uma pressão maior. Então, por exemplo, ó, aqui é exatamente como o ITSE nos explica. Quando a amostra é pressionada com os dentes do garfo, a amostra se esmaga, quebra, muda de formato e não retorna à sua forma original quando a pressão do garfo é removida. E a unha do polegar fica esbranquiçada. Então, percebam aqui esse destaque em vermelho, né? Quando eu faço a pressão do garfo, o fato de eu ter feito um pouco mais de força para amassar esse alimento deixa a pontinha do polegar esbranquiçada. Então, isso já é uma pista visual para que eu reconheça o teste de pressão do garfo para o nível 6. E aqui vejam o pedaço de banana antes da pressão do garfo e o pedaço de banana depois da pressão do garfo. Esse pedaço que foi pressionado não retorna a esse formato anterior. Então, aqui é um exemplo de alimento que está no nível 6, macio e picado, que foi testado por meio do teste de pressão do garfo.
O teste de separação do garfo, ele é aplicado para os níveis 6 e 7, fácil de mastigar, e ele consiste em cortar o alimento com o garfo, certo? Então, se eu consigo pegar o garfo e cortar o alimento com a lateral do garfo, o alimento está no nível 7, fácil de mastigar. Quando eu consigo cortar um alimento com um garfo, é porque o alimento está macio. Se ele não estiver macio, eu vou precisar de um auxílio de uma faca, entendeu? Então, a gente observa dessa forma e explica para o paciente. Quando você for comer um pedaço de frango, um pedaço de peixe, uma carne, se você conseguir cortar a carne com o garfo, ela está segura para você, porque é nível 7 e fácil de mastigar. Se não conseguir cortar, preciso de uma faca, então não está seguro, porque é nível 7 regular. Certo? Aqui a gente não tem restrição do tamanho da partícula, então o alimento pode estar em rodelas, pode estar o pedaço inteiro, certo? Porque eu não tenho essa restrição de oferecer numa partícula menor. Então aqui eu tenho o mesmo alimento, como eu mostrei anteriormente, o mamão apresentado em fatia e apresentado em pedaços pequenos. O mamão apresentado em fatia, ele é classificado como nível 7, fácil de mastigar. Por quê? Porque ao pegar um garfo e fazer o teste de separação do garfo, eu consigo cortar esse mamão com o garfo. Então, eu pego o mamão, né, o garfo na lateral e tento cortar o mamão. Consegui cortar? Ok, está nível 7, fácil de mastigar. Essa segunda foto nos mostra um alimento que está no nível 6, macio e picado. E eu também posso usar o teste de separação do garfo nesse caso. Aqui, qual é a diferença? É o tamanho da partícula. Então, tem pessoas com disfagia que precisam consumir alimento em pedacinhos bem picadinhos para conseguir deglutir com segurança, porque já não tem mais a força mastigatória eficiente para triturar o alimento. Então, a gente já tritura por ele, no sentido de oferecer um tamanho menor, tá? Então, resumindo, ambos estão... Eu posso usar o teste de separação do garfo, que é tentar cortar o alimento com o garfo. Como esse eu tenho um alimento inteiro, eu não tenho restrição do tamanho da partícula, é nível 7, fácil de mastigar. Como esse eu estou picado, eu tenho restrição do tamanho da partícula, é nível 6, macio e picado. Mas ambos são macios, eu consigo cortar com o garfo. Então, a tecnologia de informação e comunicação, ela é um recurso tecnológico que é utilizado de forma integrada com um objetivo específico, certo? E representa uma estratégia inovadora para incluir diferentes formas de aprendizado. Porque a tecnologia de informação e comunicação, as TICs, a gente pode usar áudio, vídeo, imagens, para promover o acesso a algum conteúdo. E dessa forma a gente consegue auxiliar no aprendizado e no desenvolvimento de diferentes habilidades. Porque nem todo mundo aprende lendo, nem todo mundo sabe ler, nem todo mundo tem a possibilidade de ler. Então, quando eu utilizo outros recursos, quando eu utilizo TICs, eu atendo a essas diferentes necessidades e eu consigo promover o aprendizado e o desenvolvimento de novas habilidades, né? Porque eu considero todas as possibilidades. E pensando na disfagia, o uso de TICs, ele pode facilitar, né, o conhecimento dos pacientes para reconhecer os níveis de consistência do índice, melhorando a sua qualidade de vida e melhorando os indicadores em saúde. Então, é uma perspectiva que tem ganhado cada vez mais espaço e é, inclusive, a perspectiva que eu estou trabalhando no doutorado e eu vou falar um pouquinho para vocês sobre isso. Mas antes... vamos entender o impacto das TICs. Esse é um gráficozinho, né, um dado que eu retirei da Política Nacional por Amostras e Domicílios, agora de 2021 e 2022, que nos mostra que, no ano de 2022, 87,2% da população brasileira tinha acesso à internet. E que esse acesso, ele acontece em diferentes faixas etárias, inclusive entre os idosos. Então, em 2022, 62,1% da população idosa brasileira tinha acesso à internet. Quando a gente vai ver o equipamento utilizado para acessar a internet, o telefone móvel é o mais utilizado. 98,9% da população brasileira, no ano de 2022, utilizou o celular para acessar a internet, tá? E utilizou o celular para acessar a internet para fazer o quê? A gente tem esses dados aqui. Enviar mensagem ou receber mensagem de texto, voz e imagens. Assistir vídeos. Então, pensem no impacto que a gente pode causar em termos de educação em saúde, de acesso à informação e saúde segura, utilizando as TICs,
né? Utilizando o áudio, utilizando o vídeo, para que o paciente consiga ter acesso a essa informação na palma da mão, de forma mais fácil, quando ele está em casa, longe do profissional. Então, é nessa perspectiva que eu estou trabalhando no doutorado. Eu estou realizando um ensaio clínico randomizado, comparando três grupos, né? O grupo controle, o grupo intervenção A e o grupo intervenção B. O grupo controle está recebendo orientações para a disfagia no formato tradicional, que é por meio de papel. O grupo intervenção A está recebendo orientações nutricionais para a disfagia através de áudio. E o grupo intervenção B está recebendo as orientações por meio de web stories, que eu vou já mostrar para vocês. Então, a gente quer ver se o uso da TIC, né, o áudio, os web stores, vão promover uma melhor identificação dos níveis de consistência do ITS. Porque quando a gente vai orientar, a orientação nutricional para a disfagia é dizer, você tem que consumir, a sua dieta vai ser até o nível 6. A sua dieta vai ser até o nível 7, fácil de mastigar. Você não pode comer o nível 7 regular. Como é que você vai testar isso? A gente ensina quais são os testes, dá exemplos de receitas, tá? De preparações para que ele possa seguir isso em casa. Então, aqui é um exemplo do material que a gente usa aqui no UOL. Esse QR Code, infelizmente, não vai dar acesso ao áudio, porque é material de pesquisa, ainda estamos em fase de coleta. Mas se vocês escanearem o QR Code, vocês vão ser direcionados para o Instagram do Grupo Minds, que é o grupo de pesquisa ao qual eu sou vinculada, tá? Então, esse folder a gente usa no ambulatório, segurança alimentar após o diagnóstico de disfagia. A gente apresenta o ITS, então explica para o paciente o que é o ITS, quais são os níveis de consistência, e aqui a gente já diz para ele o que, que ele vai poder e o que, que ele não vai poder consumir, em termos de nível. Certo? Então, a gente está usando o QR Code acrescido nesse documento com a leitura das informações, porque a gente pode incluir pessoas com deficiência visual, a gente pode incluir pessoas que não são alfabetizadas, a gente pode incluir pacientes com Parkinson, que está com tremor mais intenso e não consegue segurar o papel, então ele vai ouvir as recomendações. Pacientes com ELA, que já está com comprometimento motor, relevante, não consegue segurar também um papel, ele consegue ter acesso à informação por meio do áudio. Então, essa é a primeira TIC do meu estudo. E a segunda são os web stores. Os web stores, eles têm esse formato parecido com o store de rede social, tá? Ele tem a vantagem de poder mesclar o uso de vídeo, imagem, texto e áudio. E o paciente, ele escolhe se vai deixar o web store passar de forma automática ou se ele mesmo vai mudando a página, assim como ele faz nas redes sociais, certo? Então, são narrativas visuais e textuais. Nesse web store, é possível comer bem e com segurança na disfagia? Então, a gente disponibiliza isso para o nosso paciente. E aqui a gente explica o que é a disfagia, quais são as consequências da disfagia, o que é o ITS, quais são os níveis de consistência do ITS. Para que em casa, se ele tiver alguma dúvida, ele possa recorrer a esse material, né? Então, a gente incluiu o áudio como uma estratégia inovadora nesse recurso, porque geralmente a gente vê web stories com sons backgrounds, aquele som ambiente, né? Mas aí nós optamos por incluir o áudio no estudo para ver se isso possibilita a melhor compreensão, a maior atenção no material. E também é um material de fácil compartilhamento. Então, o paciente consegue receber isso via aplicativo de mensagem, consegue compartilhar com os seus familiares, com as pessoas que participam do cuidado junto com ele. Então, são essas duas ferramentas que eu estou testando no doutorado, e a expectativa é que, de fato, as tecnologias de informação e comunicação possam possibilitar a melhor identificação dos níveis de consistência do ITS, e, consequentemente, possa contribuir para o tratamento da disfagia. Aqui são fotos que mostram a aplicação das TICs em diferentes contextos. Então, aqui em nível ambulatorial, esse paciente tem esclerose lateral amiotrófica, ELA. Então, após a sua consulta, durante a consulta, ele foi apresentado a TIC. Então, a gente explicou o que era a disfagia, o que era essa dificuldade de deglutição que ele estava apresentando, e como é que seria a alimentação dele dali por diante. Então, aqui ele está respondendo um questionário para mostrar qual era o nível de consistência do ITS. Então, a gente apresentou fotos e vídeos e ele teve que dizer, esse alimento que eu acabei de ver está no nível 5, está no nível 4, para ver se de fato ele conseguiu compreender a nossa explicação, a nossa intervenção nutricional por meio da TIC. Aqui já é um outro contexto, então, em contexto hospitalar, essa paciente estava internada,
E durante esse internamento foi possível trabalhar a informação sobre disfagia enquanto ela estava internada. Dificilmente essa paciente teria me dado atenção se eu tivesse entregado um papel, ou se eu tivesse só conversado com ela. Mas eu conversei com ela e mostrei aqui o Web Stories. Ela teve acesso ao que seria importante para o seu tratamento na disfagia por meio da tecnologia num contexto de internamento. E ela também levou esse material para casa para que ela pudesse ficar assistindo quantas vezes achasse necessário em casa. Essa outra imagem já mostra o contexto domiciliar. Então, a participante da pesquisa que optou por ter acesso ao Web Story na TV de casa. Então, ela tem baixa visão, certo? Então, já não enxerga muito bem a tela do celular, que é pequenininha. Então, ela pediu para o filho colocar a tecnologia, né, na televisão. Então, ela assistiu Web Stories na TV, quantas vezes ela achou necessário, para aprender sobre disfagia, para entender quais são os níveis de consistência do índice e como é que ela pode reconhecer isso em casa. Então, a gente percebe que a TIC, ela tem esse alcance grande, né, porque a maioria da população brasileira tem acesso à internet, utiliza o smartphone para acessar a internet, para ter acesso a informações, e que ela pode alcançar diferentes lugares, o ambiente ambulatorial, hospitalar e domiciliar. Aqui é um exemplo do uso de TIC, né, nesse contexto da disfagia. Esse é um material que a gente usa no ambulatório, certo? Então, esse material, espessante alimentar com segurança. A gente precisa orientar o uso de espessantes para os pacientes com disfagia. E uma dúvida era, eu vou espessar como? Eu vou espessar até quanto? Então, por isso que o IDS é importante, porque a gente fala, você vai espessar até chegar no nível 2, você vai espessar até chegar no nível 3. Então, a gente apresenta quais são os tipos de espessantes industrializados, no verso desse folder, tem explicando como é que pode ser espessado de forma natural, certo? E aqui, por meio desse QR Code, que vocês também ainda não conseguem ter acesso, tem um vídeo explicando como é que ele pode reconhecer o nível 2, 3 e 4 utilizando o espessante. Então, a gente mostra o teste de inclinação da colher, a gente mostra o teste de fluxo, e o paciente em casa consegue ter certeza se o que ele está usando de espessante está seguro ou não para o caso dele. Certo? Então, esse material, antes do uso da tecnologia, ele era um material feito em Word, tópicos que o paciente, a gente imprimia e entregava para o paciente. E agora não, a gente optou por adaptar esses materiais, então todos o material textual foi convertido para folder. No folder a gente pode colocar cor, a gente pode colocar imagem, a gente resume as informações, uma linguagem mais acessível para que o paciente consiga compreender, e a gente agrega aqui o uso da tecnologia por meio do QR Code. No caso do espessante, esse QR Code dá acesso a um vídeo, né, como já falei. Então, o paciente em casa vai ter acesso ao vídeo e à leitura do material. Aqui, só para a gente caminhar para o finalzinho da nossa fala, eu trouxe um exemplo de como se utiliza o IDSE, né, no contexto ambulatorial. Então, aqui é um caso real do ambulatório de disfagia do UOL. E eu trouxe um resuminho para vocês. Então, paciente encaminhada pelo ambulatório de neurologia, é um paciente com ELA, apresentando queixa de dificuldade para engolir e alguns episódios de engasgo com água. Já mudou a consistência da dieta para pastosa, apresenta perda de peso de maior que 10%, e a equipe de neuro já recomenda a GTM, que é a alimentação por via alternativa. Durante o exame da VED, né, o que a gente achou? Que esse paciente não tem escape oral posterior, não tem degluções múltiplas, então ele deglute em até 3 vezes, mas tem presença de resíduos alimentares, grau moderado, em nível 7 e níveis 2 e 0. Também não teve penetração e aspiração em nenhum desses níveis que foram testados durante o exame. Qual é a conclusão do exame? Que o paciente apresenta disfagia moderada por conta da presença dos resíduos, certo? E a orientação é que ele tem uma alimentação por via oral total, com múltiplas consistências, porém com a necessidade de preparo especial ou compensações. Essas compensações são manobras orientadas pelo fono, né? Então, utilizar um copo de boca mais larga para evitar escape oral, comer com mais tranquilidade, sem conversar, colocar pouco alimento de uma vez só na boca. Então, além disso, o que é que vai ser a dieta dele? Até o nível 6. Então, esse paciente não vai poder consumir o nível 7 fácil de mastigar e o nível 7 regular.
O nível 7 fácil de mastigar, por quê? Porque é um paciente que precisa reduzir tamanho de partícula. Então, ele não tem mais essa liberdade de comer um pedaço maior. Porque quando ele come um pedaço maior, gera resíduo, ele se engasga. E o nível 7 regular, porque são alimentos duros, secos, pegajosos, fibrosos, que também engasgam. Então, a gente orienta, explica o que é o nível 0 a 6 e o que é que ele vai testar. No caso desse paciente, ele vai precisar saber dois testes. Primeiro, o teste de separação do garfo, porque ele vai ter que receber a alimentação picadinha e vai ter que tentar cortar com garfo. Conseguiu cortar com garfo, aprovado no teste de separação do garfo. Logo, ele pode consumir. E o outro teste que ele vai precisar fazer com frequência é o de inclinação da colher. Aquele onde eu inclino a colher para ver se o alimento é pegajoso ou não. Se a colher ficar muito suja, o alimento é pegajoso, logo ele não pode consumir. Porque esse pegajoso vai também gerar resíduo lá na faringe, tá certo? Então, ele vai ter que excluir os alimentos macios, que são inteiros, os alimentos pegajosos, secos, duros, todo tipo de farináceo, fruta com casca, partes fibrosas, bolo seco, enfim. E aí, além disso, a gente orientou nesse caso, né, além do ITSE, além de reconhecer os níveis de consistência do ITSE, saber o que é permitido e proibido para ele, a gente também orientou para o aumento da densidade energética, para dar uma recuperada no peso, e também realizou a suplementação nutricional visando o ganho de peso desse paciente. Então, é assim que a gente usa o ITSE no contexto ambulatorial, né, no contexto de acompanhamento da disfagia. Então, resumindo, como considerações finais, o ITSE, ele melhora a comunicação entre os pacientes, entre a equipe e o paciente, e entre o serviço, né? Promove uma segurança durante a alimentação, porque o paciente, ele vai compreender o que é cada nível, ele não vai ficar naquela coisa ampla do eu posso comer pastoso, né? Ele vai entender o que de fato é permitido e proibido, permitindo também maior qualidade de vida, porque ele vai passar a ter menos episódios de engasgo, logo ele não vai ter medo de comer na frente dos outros, vai recuperar o estado nutricional, né, mesmo com a mudança de consistência, e que as TICs, elas podem ser facilitadoras na compreensão do ITSE, porque eu promovo nessa maior atenção a utilização de diferentes recursos para entender os testes de consistência, tá? Aqui são sugestões de leitura para quem quer aprender um pouquinho mais sobre disfagia. Então, esse é o e-book do Ambulatório de Disfagia aqui do Hospital Universitário Onofre Lopes, em Natal. E esse é um e-book para preparações espessadas para pacientes com ELA, específico para pacientes com ELA que também apresentam o ITSE nas suas preparações. Aqui são as referências que eu utilizei durante esta palestra. E eu finalizo com esta frase de Cláudia Bellucci. Comunicação não é o que você fala, mas o que o outro compreende do que foi dito. E a tecnologia pode ajudar na compreensão daquilo que a gente quer transmitir, tá? Então, eu deixo agora espaço, que se alguém tiver dúvida, pode entrar em contato comigo. E eu agradeço muito, para mim foi um grande prazer fazer parte do 4º Congresso Internacional de Tecnologia na Educação. Obrigada. Nossa, parabéns, eu estou encantada. Foi um tema assim, que veio de encontro com o objetivo do Congresso, né? E mostrar toda essa importância aí, né, da alimentação e da escolha do alimento correto, né, nos pacientes com disfagia. E realmente é um trabalho, assim, é uma luta diária, né? Uhum. E muitas vezes, quando a gente não tem o conhecimento, a gente vai para um caminho desastroso, né? E quando fala de mudar a dieta, todo mundo pensa no pastoso, né? Que, na verdade, né, a interpretação aí é de cada um, né? Isso. Mas também é um assunto novo, né? O ITSE, ele surgiu em 2015. 2013, os primeiros estudos foram publicados, em 2015 mesmo é que começou a ganhar espaço. E até hoje tem grupos, né, serviços de saúde que não conhecem essa tecnologia. Isso. Mas depois os hospitais? Aí vocês aplicam, dão treinamento tanto para a equipe multidisciplinar e para o serviço de dietética, como também... Isso. Aqui tem uma situação específica do hospital universitário, porque no hospital universitário tem uma fono que faz parte da equipe do ITSE, e ela implementou o ITSE no hospital. Então, pessoal, as copeiras já conhecem o ITSE, as refeições são produzidas conforme o ITSE, os nutricionistas conhecem.
Então, faz parte da rotina do hospital universitário. Mas a gente vê que não são todos os serviços de saúde que trabalham dessa forma. Então, eu acho que a proposta também veio trazer essa importância, né, de trazer o índice, né, Sim. espalhar o índice de fato, porque faz muita diferença. A gente percebe na prática que a compreensão fica mais assertiva, né? Então a gente consegue se comunicar todo mundo da mesma forma e garantir a segurança alimentar. Isso é técnica, né? É. Ah, para disfagia. Então, foi um prazer tê-la conosco, né? E abrilhantar com essa palestra muito importante para não só para os nutricionistas, mas para toda a equipe multidisciplinar. Eu que Então, tenho agradeço. certeza que esse momento será de grande valia a todos os participantes do nosso congresso e que vai realmente agregar na vida dessas pessoas, né? E às vezes nem tinha esse conhecimento, né? Que hoje a gente pôde observar aqui nas informações que você nos passou. E em nome do Unisalesiano, agradeço a sua participação conosco. Eu que agradeço. Foi um prazer.